deixa eu torrar esse bife aqui e comer, que eu tô com fome. Essa madeira aqui... Eita, tá, foi pra fogueira. Nossa, a gente precisa de mais madeira nessa fogueira, gente. Ó, estão começando a construir umas barricadas aqui, gente. É disso que nós precisamos. Proteção. Proteção. Ok, deixa eu pegar aqui. Beleza. Deixa eu colocar um pouco na fogueira, gente, porque eu tô um pouco preocupada com a fogueira. Tô um pouco preocupada com a fogueira. Tá, eu queria explorar mais, gente. Mas os lugares que eu quero explorar são perigosos. Não dá muito certo.